Oi, pessoal! A gente tá indo pro hospital agora. No momento que vocês assistirem esse vídeo, ou eu já tô em trabalho de parto, ou eu já fui induzida, ou eu tô esperando pra ser induzida, mas já tô passando pelo processo. E dentro de muito em breve, a gente vai conhecer o nosso Bundle of Joy. E aí eu vou dando os updates aqui pra vocês, tá? Mas só pra vocês saberem, como eu falei, que eu ia avisar, né? Que quando tivesse acontecendo alguma coisa, então aqui está o meu aviso. Estou indo pro hospital agora. Vamos lá. Eu tô aqui com o Aidan. Oh, e é. Com a Anne Marie. Lá atrás. Anne Marie. Ela tá dormindo? Eles estão indo comigo e é basicamente isso daí. Eu não tenho muito o que falar por agora, mas conforme os próximos stories forem... Conforme as coisas forem acontecendo, eu vou postando nos próximos stories pra vocês irem acompanhando, tá bom? Mas antes de ir pro hospital, a gente passou aqui na casa da... Eu ia falar na frente. Na casa da Adriana pra entregar as etiquetas que ela vai fazer comida pras crianças. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, essa etiqueta aqui, ela não fica grudada no potinho, sabe? Que é muito ruim às vezes. Às vezes não, sempre. Quando a etiqueta fica grudada no potinho. E aí eu vim trazer os potinhos pra ela também. Hello! Eita, mulher! Adriana. Gente, dá um oi, Adriana. Tudo bem? Tô gravando vlog pra indo pro hospital. Meu Deus do céu, me dá cara susto. Você não falou pra ir lá buscar? Não! Ai, tá toda linda assim. Você tá vendo? Eu tô toda preparada pra... É um evento, você acha o quê? Welcome, my only... Yeah, like bowling. They want to test you. I think it's crazy. We finish each other's sentences. That's what I was gonna say. Bora, bora, bora. Estamos chegando. Eu tô com uma vontade louca de fazer xixi. Why are you so close to my face? Can you, like, back up a little? Alright. Mission completion. O Aidan teve que voltar lá no carro porque está congelando dentro desse hospital. Thank you, filho. 2-1. It's crazy to hear. Eles não estavam achando batimento cardíaco lá na outra sala. Aí me trouxeram pra cá. Aí agora tá tudo certo. It's crazy to hear that heartbeat. Oh, okay. I hope that's a good thing. Ok, tô aqui, são 11:30, 11:32 da noite, do dia, que dia é hoje, gente? 11 de agosto de 2024,
Eu tô aqui já preparada pra. Já tô no quarto agora, onde eu vou ser induzida. Então a enfermeira falou que eu podia comer alguma coisa, então me deu o menu aqui, mas já tá fechado o lugar de fazer pedido. Então vou ver como é que eu vou fazer, onde que eu vou comer alguma coisa agora. Que eles deixaram eu comer antes de começarem o processo. Mas enfim, vou dando uns updates daqui pra frente. A Poli já chegou, ela mandou mensagem lá de baixo falando que tava subindo, então já já ela chega aqui. Eu tô sendo tomada por uma coceira absurda na minha barriga. Tá chegando a hora. O barulho. Acelerou o coração. Tá 147, 150. Velocidade 5 do creu. Olha, a Poli. A Poli, dá um oi aí, Poli. Oi! Vim passar aqui esses dias com a Patricia. Olha só, estamos tendo aqui um tratamento VIP. Olha o que a Poli trouxe pra mim. Gente, BLT. fui lá na cafeteria, almoço com sanduíche. Já bati um pratão aqui de pulled pork como é que é o nome? Purê de Purê de batata batata. com porco desfiado. Porco desfiado. E aí ela comprou a batata também e esse... Saladinha de repolho. E o que mais? Ah, me trouxe cookie. Trouxe O chocolate chip cookie que eu já comi um pedacinho. Ela pediu, gente, quando ela falou assim: Poli, tô indo pro hospital, traz um cookie pra mim. Eu trouxe Pois é dois. porque falaram lá embaixo que eu não ia poder comer. Se eu comesse, ia atrasar a indução. Só que aí quando eu cheguei aqui em cima, isso é uma médica lá embaixo, não sendo muito legal. Aí eu falei, sabe uma coisa? Ok, vamos dar entrada nessa indução aí, vamos, início. Aí eu cheguei aqui em cima, o médico falou, não, eu não vou deixar você ir a noite inteira sem comer, não. Pode comer antes. O quê? Opa, já Gente, olha pedi isso pra aqui. Poli trazer tudo. Olha o que que ela pediu pra eu trazer pra ela, a lista. Olha aqui. Ó, porco, purê de batata, molho no purê de batata, batata frita, salada, sanduíche, suco de laranja, ketchup e barbecue. E ela Gente, tá. tem que aproveitar. Esse tá com uma cara boa, prova aí. Olha! Tá Oh bonito. my goodness. Tá com uma cara boa mesmo. Isso é o tal do BLT. É o sanduíche. Bacon, lettuce and tomato. Bom? Você já fez um tour aqui no quarto? Não. Então eu vou fazer. Pessoal do canal da Patrícia, olha como que tá o quarto dela aqui. Ela tá aqui, ó, comendo. Duas poltronas. Essa cobertinha você que trouxe? Essa cobertinha? Eu ia falar, nossa, o hospital tem essas cobertas assim. Acho que é um roupão, né? Não, não sei o que que é. Enfim. A coberta, a minha bolsa. Aqui é uma poltrona que provavelmente vira uma cama pra mim. Aí aqui é a bolsa da Patrícia. Aqui amanhã a gente vai ver a vista. Ó, imagino que deve ter uma vista muito bonita, viu? Amanhã de manhã a gente vai ver. Deixa eu espiar aqui. Olha, tem um prédio aqui na frente, um prédio. E aqui, a gente que mora no. Assim, afastada de Orlando, não tem muito prédio, né? Então só tem casa. Então a gente fica assim. Aqui é o banheiro. Olha que banheiro grande, parece banheiro de hotel. Sério mesmo. Olha! Oi. Tem toalhas aqui, ó, várias toalhas. Tem bastante. É bem, bem bonito aqui. Banheiro, ó. Chuveiro aqui. Aqui tudo limpinho. Oi? Será que tem câmera? Eu acho que não tem câmera. Isso aqui é uma câmera, gente. Gente, será que isso aqui é uma câmera? Oi? Eu acho que não é uma câmera, não. Eu acho que não é. Ui, acelerou de novo o coraçãozinho. Aí ela tá mandando ver, gente. Tá com fome. Isso aí. Agora vamos esperar a enfermeira. Já já a gente volta com notícias, né? Não quer conversar muito. Quer mastigar. Ó, a Poli tá vendo a coloração pessoal dela. Outono. Que é a mesma coisa que o meu. Suave. Ah, tá. O meu é. Peraí. O meu é o outono. O que eu falei que era o meu?
vibrante? Quente? Não, o tono quente é o meu. Mas o meu subtom é quente. Então, o meu também. Sim. E o seu contraste é o quê? Baixo. Ah, o meu é médio. Nossa. Então, eu sou outono quente pelo aplicativo, tá? Porque eu não com ninguém fazendo. Mas por que dizem que pelo aplicativo o negócio não fica certo? Mas eu vi gente que fez coloração pessoal com pessoas... É, como é que fala? Caríssimas. Caríssimas, com profissionais caríssimos. E no final das contas, fizeram pelo aplicativo, deu igualzinho. Então, eu fiz direto pelo aplicativo. E deu outono quente com o subtom quente... E com contraste médio. Olha lá da Poli. Olha minha paleta. Não tem tons vibrantes. Vibrantíssimos, não. Você achou que deu certo? Eu acho que sim. Você se identificou? Identifiquei. Só esses dois rosas aqui não é aquele rosa pink, né? É um rosa mais... Um é mais fechado. É um mais queimado. É, quase um roxo. É, o primeiro é mais puxado pro roxo. Você pode ver que ele tá... não, tá um rosa mais goiaba. Isso. E aqui tá mais clarinho. Lembra que eu falei que eu fico bem ou com claro ou com escuro? É, eu acho que isso aí tá batendo o que você falou, que você... Eu acho que tá. Que você achava que combinasse com você. Esse verde eu já usei e fica bom. Gostei. Não, essas cores tão bonitas. Então, vou até tirar print. Tá salvado. Aplicativo grátis. Ai, que bom. Não vou precisar gastar. Não, aí agora eu comecei a comprar roupa. Só baseado no, nas cores do aplicativo. E maquiagem também. No meu caso, são tons terrosos. Aí eu tava falando, ó, que eu tô... Tá tudo na minha paleta de cores aqui. Tá vendo meu... Como é que fala? Cobertorzinho. Até o lençol do... Com a minha camisola. Com o lençol. O cobertorzinho da... Do hospital. Esse é do hospital. Esse aqui é meu. Esse que tá aqui. E aí, a minha camisola... Aliás, eu pedi pra colocar essa camisola aqui, porque eles iam me fazer ficar com aquela camisola ali, ó. Gente, não, peraí. Aí eu falei pra ela, não. Isso aqui vai ficar pra mim pro resto da vida, essas imagens, essas fotos e tudo. E aquela camisola lá, pra você eu sou só mais uma paciente, mas pra mim esse momento aqui é forever. Aí ela deixou eu trocar. Ela falou, ah, mas pode manchar e tal, porque pode ter sangue ou esse gel, né, que eles colocam e tal. Mas eu falei assim, não tem problema, porque eu comprei duas camisolas iguais no Amazon pra eu poder ter a oportunidade de se sujar uma, ter outra, entendeu? Mas é porque é pro momento da situação ali. É, aí ela, depois de um certo custo ali, ela deixou eu trocar. Tô lendo aqui. Tá vendo? Olha lá, tem mais explicações. O que que tá falando aí? Tá falando pra eu usar acessórios, então, de dourado ou cobre. É. Olha isso, eu só uso dourado. É, o meu também, dourado. Eu não fico bem de prata. É exatamente a mesma coisa comigo. Exatamente a mesma coisa. Você também, só usa dourado. Só uso dourado. É. A gente tem tom de pele quente. É, mas o seu contraste é baixo, que falou. Uhum. Ah, tá. Mas o meu subtom é quente, não é frio. É. Isso também ajuda pra caso você, pra quando você vai comprar maquiagem, como eu falei, aí você saber que a sua base, por exemplo, ela não pode ter um fundo rosado, ela teria que ter um fundo mais amarelado. Ou se você for colocar uma sombra de olho, não pode ser tão pink, assim, ela teria que ter um pink mais puxado pro tom, mais terroso, talvez um pink mais... Use maquiagem em tons terrosos e neutros, como marrom, dourado e cobre. Ah, é? Então, o meu foi desse jeito também. Gente, como a gente tá diferente da outra vez que a gente tava aqui pra ter neném? O cabelo dela era curtinho. Era o cabelo curtinho. Olha o cabelo dela agora. Enorme. Meu Deus. Apesar de eu ter acabado de sair do banho, tava de pijama, cabelo molhado, Patrícia. Tô entrando no quarto, vem! Aí eu... E o meu cabelo era batidinho. Era bem curtinho. É. Quando... Aí, como é que tá? Olha o tamanho que tá seu cabelo, mulher. Quando a gente foi lá pra ter a Ellie. Quem diria, a Ellie já tá andando, correndo, falando. Pimentinha ela. Pimentinha.
eu posso falar. Eu peguei você no colo quando você era criança. Neném. Você nasceu. Não, eu fui a primeira amiga da sua mãe a pegar você no colo. Moral. Isso carrega algo muito importante. Isso carrega um peso tremendo. Peso, minha filha. Vai ter que me respeitar, viu? Ai, gente. Mas é isso. Vamos dando os updates pra vocês aí conforme o tempo for passando. Olha a hora. 1h30 da manhã. 1h30 da manhã. Aí saiu o monitor. Ih, o Emma tá ligando. Gente, a gente vai ter que mudar de quarto porque aconteceu uma coisa. Entupiu a pia do banheiro e tá saindo essa coisa preta daqui de dentro, ó. E aí fica indo e vindo essa coisa preta. Já encheu isso aqui de coisa preta e desceu. E aí a gente vai ter que mudar de quarto. Por causa disso, eu acabei de contar pra enfermeira que a Patrícia é famosa. Ela tá chocada. Tô chocada, deixa eu filmar a disfarçada. Gente, vamos mudar de quarto. Por quê? Ah, eu precisei ir no banheiro fazer xixi. Aí eu falei assim, ué, gente, tem alguma coisa aqui na pia. Aí a Poli, o que você falou, Poli? Eu falei que já estava ali quando a gente chegou no quarto, porque você não tinha ido. Eu ainda não tinha entrado no banheiro, que eu entrei aqui no quarto e vim direto deitar. Me mandaram direto deitar aqui, né? Mas eu não entrei no banheiro, só que a Poli já tinha entrado no banheiro. E a água tava subindo e descendo, assim, pulsando. Quando eu entrei, tipo, tinha 2-3 dedos de água, assim, com um monte de coisa preta. Só que eu acho que quando eu fui, ela tava aqui conversando com você, eu acabei que nem falei nada, né, aqui conversando. Deveria ter falado já, né? Uhum. Lembrei só depois. Aí a Patrícia falou, aí, na hora ela falou, que é essa coisa nojenta aqui na pia? Aí eu falei assim, não. Com meu jeitinho bem delicado. Mas ela falou bem querida, tipo, que é isso que tá aqui? Aí a mulher foi assustada. Aí chamou outra enfermeira. Ai. Aí tá mandando a gente sair. Ai. E eu tô tomando água da Patrícia. Meu Deus, ainda ganhei um copo Stanley, gente, tem noção? Aqui o Stanley dela. Olha o Stanley. Orlando Health. Ó, chiquérrimo. Esse aqui não é todo mundo que pode comprar. Não, esse aí você tem que... Tem que parir uma criança pra conseguir ter. Ai, gente, eu quero conhecer logo esse bebê. Vai logo, Patrícia. Esperou 9 meses. Eu quero saber logo. Esperou 9 meses já tá aí nessa ansiedade. Ó, eu daqui a pouco, ó. Aí o nenê chorando, quero o peito. Não, vai ter, vai ficar aqui, quietinho. Ai, gente. Aí agora elas foram lá pra ver pra qual quarto, né? O pessoal falou? É, vai ver se dá pra trocar aqui pro mesmo andar. É, porque sem condições, né? Vai saber o que é aquilo ali que tá pulsando na pia. Eca. Sem condições. Mas tá bom, agora são 15 para as 3 da manhã. Você segundo... tá com calor, não? Não, tô bem. Segundo elas, eu tô tendo contração a cada 1 minuto e meio. A cada 2 minutos, 1 minuto e meio, 2 minutos, tá? É, a Patrícia tava aqui. E o negócio subindo da contração. E descendo, e a Patrícia. Nem aí. Aí ela, você não tá sentindo nada? E apertando assim. Porque sua barriga tá dura, você tá por isso que ela tava perguntando. Porque você tava tendo uma contração, tava mostrando. E você, não. Aí ela, eu acho que você está tendo sim uma contração. Aí eu tô sentindo nada ali do normal, você falou. Tá normal pra mim. Então, é porque eu tô tão acostumada a me sentir desconfortável. O tempo inteiro com dor na gravidez, assim, é um negócio desconfortável, que eu não tô sabendo nem se é contração mais. Aí eu perguntei pra ela agora, né? Eu falei, vem cá, a minha contração tá a cada 30 minutos, cada 40. Como é que tá indo essa contração aí? Ela até pediu pra você repetir, que ela não entendeu. Ela falou assim, hã? Ela falou, cada quanto? Aí eu falei, 30, 40 minutos ou mais, não sei. Aí ela, lógico que não, você tá tendo contração de a cada 1 minuto e meio, 2 minutos. Uhum. E eu não tô com remédio pra dor. Então eu não... Isso que eu tô achando estranho, porque... Eu acho que você é sexta gestação, acho que você acostumou com a dor. Ah, talvez seja isso. Sei. Porque como é que pode explicar um negócio desse que eu tô tendo contração a cada 2 minutos, não tô sentindo nada, mas tá aparecendo no monitor. E aqui fica duro. Lembra que a gente pegou na barriga aquela hora e falou, nossa senhora, tem um pé aqui, um joelho, porque tava duro. Dura a barriga dela e ela, não, tá normal. É, eu acho que é por isso. Eu acho que é porque eu já tô tão acostumada com o desconforto da gravidez, que pra mim tudo faz parte. Tudo tá fazendo parte. Mas na realidade é a contração. E ela falou que é um bom sinal isso. Então legal. Volta aí pra... Daqui a pouco vem o baby?
Veremos. Antes de agitância a gente ver, comenta aqui se você acha que é menina ou menino. Ah, é verdade? Comenta aí, que dentro de muito em breve a gente vai descobrir, todo mundo junto. Pra vocês é questão de minutos, né? Verdade. Alguns minutos pra vocês. Vocês vão pegar a versão resumida da coisa. Ai, ai. Falou, gente. Até já. Vou guardar seu carregador. Olha a situação. Olha lá, ela levanta. Ah, consegui. E agora ficou preso. Porque ela levantava, o negócio levantava também. Assim, você vai dormir, você tem que ficar empurrando pra trás. E se você relaxar a bunda aqui, você vai ver. A poltrona volta. Acho que agora travou. Aí, agora deu. Aí. Volta só um pouquinho, tá bom. Tá bom. Meu Deus. Boa noite. Um pequeno dá pra. Thank you. Did you want a blanket? It's warm. Okay. Thank you. Ah, how nice. Patrícia, dorme. Ela tá querendo que eu durma. Gente. 3 horas da manhã, a Patrícia vai passar por um parto daqui a pouco. Ela não quer pregar o olho e dormir. Não, gente, mas eu não sei, não tô assim, eu tô alerta. Olha, faltam 5 minutos para as 3 da manhã. Patrícia, você tem que descansar, daqui a pouco você vai entrar em trabalho de parto, você vai estar cansada. Ó, eu vou te obrigar. A hora. Tem que apagar as luzes. Se você levantar daí, a cadeira vai sentar de novo. Aí, ó, decidiram que vão. Perguntaram pra mim, né? Se eu quero trocar de quarto ou que o engenheiro ali venha arrumar ali o banheiro, a pia. Aí falaram que ele vai vir arrumar. Não, aí eu falei que eu, porque o outro quarto é menor, né? Aí eu falei, não, pai, pode deixar ele vir arrumar mesmo. Se fosse maior, você trocava? Se fosse maior, eu trocava. Mas já que é menor, não. Então eu fico aqui mesmo. Desde que ele não esteja aqui na hora que eu estiver parindo o bebê, tá ótimo. Gente, eu não tô acreditando que eu tô pra ter filho. Você tá pela sexta vez que vai parir. Não estou acreditando. Pra mim é um negócio quase... É surreal. Surreal. Juro pra você que eu tô meio... desacreditada real mesmo. Não caiu a ficha. A outra... dando assistência com a luz ali. É, as duas luzes. Eu vou dar assistência numa luz e na outra luz. Você vai dar a luz e a outra eu que tô dando a luz. Ai, agora vai dormir, larga o celular, fica igual a mãe. Vamos ver se eu descanso um pouquinho. Ai, gente, vamos lá. Ó, o moço tá aqui pra arrumar a pia. Enquanto isso, temos aqui os tamanhos da dilatação. Tá vendo ali, ó? Quando a gente chegar no 10, é a hora de ter o baby. Enquanto isso, ó, são quase 4, né? Falta 23 minutos para 4 da manhã. E é isso. Tá um pouquinho desesperada.